Bem-vindos ao programa É em Poesia que se Fala. O poeta saiu de casa num dia de sol morno. Na esquina encontrou um amigo antigo. E era antigo porque dizia não compreender o futuro dos poetas. Foi assim que iniciamos. No nosso primeiro encontro, começamos por colocar a questão: o que é a poesia? Respondemos dando voz ao poeta António Nobre. Acompanhamos o percurso das suas palavras, das suas emoções, das suas dores, dos seus sofrimentos, mas também das suas alegrias. Continuemos a dar voz à poesia, a falar dos poetas, mas, sobretudo, através das suas palavras. Há pessoas que só depois da sua morte nos aparecem realmente. Diz Teixeira de Pascoais. Ouçamos uma dessas pessoas. Canção de uma sombra. Ah, se não fosse a névoa da manhã e a velhinha janela onde me vou debruçar para ouvir a voz das coisas, eu não era o que sou. Se não fosse esta fonte que chorava e como nós cantava e que secou, e este sol que eu comungo de joelhos, eu não era o que sou. Ah, se não fosse este luar que chama os espectros à vida e se infiltrou como fluido mágico em meu ser, eu não era o que sou. E se a estrela da tarde não brilhasse, e se não fosse o vento que embalou meu coração e as nuvens nos seus braços, eu não era o que sou. Ah, se não fosse a noite misteriosa que meus olhos de sombras povoou e de vozes sombrias meus ouvidos, eu não era o que sou. Sem esta terra funda e fundo rio que ergue as asas e sobe em claro voo, sem estes ermos montes e arvoredos, eu não era o que sou. Joaquim Pereira Teixeira de Vasconcelos, mais conhecido pelo pseudónimo de Teixeira de Pascoais. Nasceu a 2 de novembro de 1877 em Amarante, na rua Teixeira de Vasconcelos. Seu pai foi deputado, par do Reino, presidente da Câmara Municipal de Amarante e governador civil de Viseu e do Porto. Teixeira de Pascoais convive com gente humilde do campo e os criados vão-lhe incutindo o gosto pelas histórias fantásticas nas longas noites de inverno. Diz ele na Era Lusíada: sinto perfeitamente que, se alguma coisa há de português na minha obra poética, foi por ter vivido os primeiros anos da minha infância no meio de camponeses. Em 1893, é aluno do Liceu de Amarante. Em 1895, começa a colaborar no jornal A Flor do Tâmega, com poesias líricas e satíricas. Publica a primeira coletânea de versos, Embriões. Depois vai para Coimbra frequentar o último ano do liceu. Ainda em 1896, publica a primeira parte da écloga Belo, a segunda em 1897. Em 1898, publica À Minha Alma e Sempre. Posteriormente, publica
Terra Proibida. Em 1901, Pascoais termina o curso de Direito e decide então abrir banca de advogado em Amarante. Algum tempo depois, transfere-se para o Porto. E escreve, escreve, escreve. A Aventura, Jesus e Pã, Para a Luz, Vida Etérea, As Sombras, Senhora da Noite. Em 1911, vamos encontrá-lo já juiz substituto em Amarante e publica Maranos, que é um longo poema simbólico de 5.000 versos decassilábicos, uma das obras mais significativas da sua poesia filosófica. A 27 de agosto deste mesmo ano, 1911, portanto, realiza-se em Coimbra uma reunião na qual participam Pascoais, Jaime Cortesão, Leonardo Coimbra, Álvaro Pinto e Augusto Casimiro, que tem por objetivo lançar as bases de uma sociedade cultural, a Renascença Portuguesa, e com ela restituir Portugal à consciência dos seus valores espirituais próprios. Em 1912, sai o primeiro número da segunda série da revista A Águia, tornada órgão da Renascença Portuguesa e dirigida pelo mesmo Pascoais. Ainda em 1912, publica o poema alegórico Regresso ao Paraíso e Elegias. Em 1913, Pascoais abandona a carreira judicial e fixa-se no seu solar em Gatão. Começa, então, a refundir a sua obra e continua a escrever. O Doido e a Morte, Verbo Escuro, A Arte de Ser Português, Os Poetas Lusíadas, Elegia da Solidão, Elegia do Amor, O Penitente, sobre Camilo Castelo Branco. Em 1951, publica A Velhice do Poeta. A 14 de dezembro de 1952, Teixeira de Pascoais morre vitimado por um cancro no pulmão. Mas tudo isto nos deixou tantas poesias, tantas palavras, tantos sentimentos e tanta beleza. A minha história. Árvores da minha aldeia. Eu quero vos contar a minha história. Quando vem do marão a lua cheia, de fria luz marmórea, só vós entendereis aquele outono, escuro sentimento de dor e de abandono, que chora no meu canto, como chora também na voz do vento. Dor que suspira inéditos segredos, a dor que traz a noite no meu pranto, as nuvens e os penedos. A dor misteriosa, esse luto fantástico e sem fim, que minha alma vestiu dentro de mim, na terra esplendorosa. Em novembro nasci, por uma tarde triste, quando os sinos soluçam badaladas, e lúgubres mulheres desoladas, com piedosas mãos, espalham flores sobre a estéril poeira que ainda existe de sonhos e de amores. Cinzas de almas perdidas, já no além. Cinzas de ódios que foram vivo lume. Cinzas de anjos subindo num perfume. Cinzas de pobrezinhos, de ninguém. Nasci naquela tarde angustiosa e calma, torva de nuvens e silêncios de alma, quando há pálidas faces que se molham e há lírios violetas, brancas rosas que sobre o escuro tumular das lousas à chuva se desfolham. E nos lívidos mármores molhados se embebe de água a sombra do cipreste. E nas ondas gementes do nordeste anda um fumo de círios apagados.
nasci ao pôr do sol, de um dia de novembro. O meu berço, o crepúsculo embalou. E até parece às vezes que me lembro, porque essa tarde triste em mim ficou. Fui criança que cisma e brinca pelos montes. Bem cedo divaguei além dos horizontes que cingem no abraço a minha terra. Horizontes que eu vejo desenhando este íntimo perfil que mostro a Deus rezando. E é feito de alma e fragredos nus, vales de sombra e píncaros de luz. E tudo me falava, e das coisas humildes se formava indefinida imagem que ante os meus olhos magos de criança tinham um perfeito e espiritual relevo, iluminada e vaga nitidez no brumoroso indeciso da paisagem. E para mim sorria no enlevo divino que é a lembrança, não sei de quem, talvez de Deus, talvez de outra vida vivida numa estrela. Nesse mundo de espectros, cada ser, um outro ser se revela. Eu era a criança, alegre e triste sem saber, ora desfalecida, ora exaltada, ora subindo em cantos de alvorada entre anjinhos de mística beleza. Ora, sob os meus pés, a terra me fugia e alheado e sonâmbulo descia, nem sei a que funduras de tristeza. Bem cedo de mim próprio me afastei e perdido de mim, por mim gritei. Gritei! Nenhuma voz me respondeu. E agora? Quem sou eu? Um fantasma de alguém? Uma vaga presença de ninguém? Saudade a modelar-se em busto moribundo. Mísera e velha sombra perseguida pelo primeiro sol da minha vida que vai pedir asilo às pobres coisas. Mortas recordações misteriosas da passagem de Deus por este mundo. Fui criança que cisma, o lírio conduído da própria sombra em flor. Um anjo ouvindo a negra tentação, vendo o seu frio corpo emurchecido, com as asas de luz manchadas de penumbra, difundir-se na treva que o deslumbra e ser, em volta dele, humana solidão. E entre as outras crianças me encontrava, triste, silencioso, e tinha medo das sombras do arvoredo, agitadas no íntimo rumor, e da lua espectral em seu perfil minguante, e do meu coração precoce e delirante, que era, fora de mim, alguém que me falava, alguém que em certas horas me aparece e num gesto sombrio que arrefece, espalha no meu rosto a palidez inquieta, que é remorso fatal no pecador, que é a divina inspiração no poeta. E negras asas batem nos vidros das janelas e depois um silêncio inquietante. Era a noite de luto a errar na solidão que me vinha pedir pousada ao coração e nele me deixou revelações e estrelas, o luar, a luz do dia, o tempo que passou, o tâmega, o marão, vozes cantando o amor. Eis a estranha matéria que formou o meu ser, que foi de pedra, ante a alegria, cera nas mãos da dor. Abandonei então a minha aldeia e os seus montes de encantos e bruxedos, seus ermos arvoredos de cores outonais, a lua cheia, mendigas a rezar na luz da tarde absortas e rãs a coachar em águas mortas e um silêncio a cair da rama dos pinhais. As lavouras em maio, os campos de verdura e donzelas que são estátuas de ternura e festas ao Senhor, canções do rouxinol e passarinhos
flores, manhãs de sol. Primeiro adeus sem fim. Nasceu-me nesse dia a sombra que projeto, esse vulto noturno de esqueleto que pela primeira vez nos abraça e nos destrói assim o inefável encanto, o mimo, a etérea graça. Foi quando li Camões e Bernardim, esses versos de luz crepuscular, com pastores de idílio, ovelhas a pastar em místico jardim. E em outeiros de mágoa ao sol poente, os grandes bois pasmados, fitando o céu azul, saudosamente, mugem tristezas de alma, a febre de viver arrefecendo a calma, e os desejos da carne, ensanguentados, erguem pálidas mãos e rezam na penumbra. A lua surge muito além, que a aurora os píncaros deslumbra e os pinheirais enfermos. E a imagem da menina e moça tão sozinha, à claridade roxa da tardinha, aparece nos ermos. Olha em volta de si, pôs-se a cismar e chora. Menina que encontrei na terra à luz do céu, relâmpago que tudo escureceu, flor murcha num instante em plena primavera, flor murcha à luz dos círios, flor sepultada em rosas, cravos, lírios, fria de olhos fechados, cor de cera, alma da minha alma falecida, ó morte que ficaste a ser a minha vida. Para Coimbra parti, depois, em certo dia de escurecido inverno, doente de saudade e de melancolia, e numa pobrezinha sepultura deixei magoada rosa de ternura a desfolhar-se de um adeus eterno. E nas tardes de outubro, quando o poente macerado e rubro nos salgueiros do rio põe gangrenas de morte e roxos tons de frio, vê-se o enterro de Inês, fantástico, passar. 2 filas sem fim de luzes amarelas e os sinos que há no mundo aos ventos a dobrar, e entre o luto do povo o choro das donzelas. Coimbra é a lenda, o luar, a evocação, a tristeza medieva, a sombra dos pinhais, o canto pastoril, Camões, a solidão, a elegia da terra, em misteriosos ais. É João de Deus e Antero, o infinito mimo e o grande desespero. Coimbra é a nossa mágoa, em relevos de argila e fontes de água, e choupos tão velhinhos que uma vez, na sua infância em flor, viram passar Inês. É a paisagem noviça e triste da saudade, Santa Isabel do outono, erma paisagem doente, de olhos verdes no céu, mostrando ao sol poente roxas macerações da sua divindade. Uma freirinha mística a rezar, no seu hábito branco de luar. Reza o passado, é estático e profundo, o Padre Nosso Todo-Poderoso, que anima de um sentimento harmonioso as novas tentações que tem o mundo. Em Celas, Santo António, e visitei as sombras do choupal e estive no penedo da saudade, de onde se avista a luz da eternidade e além da natureza, aquele panorama que apenas vê quem ama e os poetas sagrados da tristeza. Estive em Santa Clara e fui bater à porta de um convento que tem fantasmas a rezar. E uma velha lembrança em cada pedra morta nos quer falar. E desde então minha alma transmontana, desnuda e agreste,
ao vento das alturas, tornara-se mais branda e mais humana, mais florescida de íntimas ternuras. Como se acaso, Inês, o espectro do seu vulto, para mim transmigrasse por encanto, que ele murmura oculto no meu canto. É figura a surgir da minha comoção, como da névoa, o rei Sebastião, a divina saudade que nasceu comigo, e noite e dia, e sempre me acompanha, virgem de olhos azuis que faleceu e aparece em luar nos versos da elegia, a esposa de Maranos na montanha, a perfeição, o lírio, a virgindade, a mística donzela fabulosa, quimérica rosa, flor sobrenatural da minha soledade. O meu primeiro amor que me empece, talvez o meu desejo sem destino, que se fez professando etérea prece, e é hoje a minha sombra de solteiro, como foi meu sorriso de menino. Ó Coimbra medieval, toda erigida em sombra espectral, com antigas muralhas de defesa, igrejas onde paira a trágica tristeza de marmóreos sepulcros esquecidos, com torres que são gestos denegridos de um sempiterno Deus, e arredores de infinita suavidade, fulgindo a luz, o viço, a mocidade, que por via do sol lhes vem de Deus. Mas tu não és o meu passado, não, porque o passado é infância florescida, primaveril recordação de um tempo anterior à nossa vida, tempo liberto e puro deslizando, tempo que os anjos vivem, horas de ouro, coroadas de flores e bailando em volta de outro sol e morredouro. Canção luarenta. Vem do marão alta serra o luar da minha terra. Ora vem a lua nova, que é um perfil de donzela falecida. Nas claras noites de abril, em névoa de alma surgida, anda a errar e a suspirar em volta da sua cova. Ora vem a lua cheia, rosto enorme e luminoso, num sorriso misterioso, por sobre a aldeia que dorme. Vem do marão alta serra, o luar da minha terra. E para finalizar, a canção final. Aí vem a noite velhinha, erma sombra entrevadinha, mal pode andar de cansada. Já o dia se avizinha, e noite, triste e sozinha, tão pálida e fatigada da sua longa jornada, deita-se e dorme. A alvorada é o sono bom da noitinha, e a noite dorme quentinha na cama que lhe foi dada. Dorme, dorme sossegada, noite de Deus, sombra minha, que o teu sono é madrugada. Muito obrigada por terem estado desse lado. Abraços poéticos. Nova um canal
Sempre Novon, sempre seu.